episódio Pergunte a Fefa vem com uma pergunta super interessante. Afinal, Fefa, como endereçar os convites aos convidados? Linkando uma coisa com a outra. Então vamos lá, endereçamento de convite. Isso é um trabalho que a gente tem na lista, a lista da maneira correta e junto com a calígrafa. Então assim, o ideal é, se você vai convidar somente o casal, é senhor e senhora, o nome e o sobrenome, ou o nome e esposa, ou e senhora. Eu gosto mais do senhor e senhora Almeida Campos, por exemplo. Eu acho que funciona mais, fica uma coisa mais elegante, uma maneira melhor de se convidar. Se é um casal que tem filhos e você quer convidar os filhos, então é senhor Pereira Campos e família. E na lista de convidados já coloca quem é essa família. Se são somente os filhos, se são os filhos e as namoradas, para que a gente tenha o controle do número de pessoas que você realmente está convidando. Porque se não é família, tem gente que acha que família é todo mundo. E aí dá 5, 6 pessoas, então você estoura muito essa lista. Se você tem um casal de amigos, amigos dos noivos, amigos próximos, você não precisa usar da maneira formal, você pode convidá-los somente pelo nome e o nome dos dois. Ah, Fernanda Leal e Marcos Costa são namorados, mas você quer mandar somente um convite. Você pode endereçar sim, porque eles não são casados, você vai colocar Marcos Costa e senhora, às vezes a amiga... Não, mas eu ainda não casei, então se são casais separados, você endereça de maneira diferente. Se você tem, eu gosto muito, eu acho muito delicado, quando é madrinho, padrinho, você colocar a minha querida madrinha, tal, meu querido padrinho, meus queridos pais, meus queridos avós, eu acho que essa família mais próxima é muito legal você estar endereçando diretamente para eles, né? É uma maneira delicada, porque normalmente... pais, avós, padrinhos vão guardar os convites. Então é legal você ter, né, esse carinho também na hora de convidar. Eu acho assim, a lista de convidados, né, a parte de endereçamento de convite, você tem N situações. Então a gente dá algumas dicas, mas tudo é de se conversar, porque você tem um casal de padrinhos que não é casado, um casal que é casado, mas cada um tem um nome, um sobrenome. Então é legal assim, você partir sempre pelo bom senso, né? Nem que você coloque o nome dos dois ou o nome dos filhos, mas sempre deixar muito claro no convite quem você realmente está convidando. Isso é uma coisa muito importante, eu acho que para você cometer uma gafe é muito fácil. Então fique atento na hora dos convites, antes de endereçar os convites, as grafias corretas, como é, se o Heloísa é com E, se o Heloísa é com H. Dá uma perguntada, não tem problema nenhum perguntar para os convidados como é, para que você não tenha nenhum problema, é feito você endereçar um convite da maneira correta, da maneira errada, né? Então é uma atenção que deve, é uma parte do casamento que você deve ter uma atenção toda especial, né? Um cuidado, né, com todos os seus convidados. Beijo da Fefa!